paragliders. Gostoso, é? Tendo um festival lá embaixo. Olha lá. Pra andar caraca. Isso bem que eu queria fazer, viu? Isso é gostoso. Né? E deve ser um bom exercício, viu? É. Aqui esses cachorrinhos que você pode andar com ele. Ah, $5 por pessoa. Que secretos. Vendo. Você pode andar com cachorro na neve, gostoso, né? Olha lá os bichinhos. Eles ficam ali nas casinhas deles. Tem vários. Ali tá as raquetes lá embaixo. Esses bichinhos, eles são gostam de frio. Devem estar passando. Devem estar com muito calor para eles aqui, né, Mazena? Olha lá os bichinhos. É, tá bem quente. Isso parece um lobo. Olha lá, apareceu um cachorro aqui. Eles ficaram tudo excited. Olha lá. Olha quantos. Aqui é o Golf Club. Ah, é o Golf Club. Aqui. Vamos para o Golf Club, Rebem? Vamos jogar golfe. Vamos jogar um golfe. Quando eu ficar velhinha, eu vou jogar golfe. Eu vou jogar um golfe e vou mostrar para esses canadenses como se joga golfe. Eu vou jogar golfe quando eu ficar velhinha, lá na Flórida. Eu vou morar na Flórida. Só que esses carrinhos aí... Eu quero um carrinho com motor, né? Isso aí tá muito devagar. Tá muito devagar. Olha lá. Isso é bem jogo de velho, né? Olha. Então... Eles ficam parados uma hora olhando o outro jogar. Então... Aí um vai dar uma tacada. Pois é. Aí todos os quatro entram no carrinho, põe a bunda no carrinho e vai andar mais pra frente um pouco. Pois é, por isso que eu tô dizendo que quando eu ficar velhinha, eu vou morar. Não é monótono. Eu vou morar na Flórida e perto de um golf club. Eu acho que você é mais esperto dar uma tacada do que você joga. Yes. É, agora eles estão indo tudo pro carrinho. Olha lá. Deu a tacada, foi pro carrinho. Essa aqui. Ainda a ambulância, né? De primeiros socorros. Porque se acontece algum acidente ali, a pessoa tá descendo, tá esquiando, tá ali a Sarah brincando com o carrinho da Angel. Aqui é um centro de convenções. Muito bonito esse centro de convenções. Então aqui quando tá na temporada de inverno, né, que as pessoas estão descendo, então é para proteger. Ali é um outro hotel, os nossos ali, a Andy andando, cheirando para variar. A Sararita have fun com o carrinho da Andy. Pois é, o carrinho da Andy. Você escutou certo, o carrinho da cachorra. Da cachorra, é. Aqui a entrada para o esqui, né? O turismo. Hoje está tendo um festival ali de bike. O pessoal vem montou bike aqui. Olha lá.
Aqui é um lugar que o pessoal faz muito motobike, né? Veja esse pessoal aí. Então aqui, ó, aqui tem umas lojinhas, sabe? Super legal aqui para quem quer fazer, vir esquiar aqui no inverno. E no verão é mais motobike. Tinha um pessoal de pulando de paraquedas, parachute. Aqui, olha que legal isso aqui. Isso aqui o pessoal bota bike aqui, ó, e lava a bike. Isso não é fantástico? Você vai, põe a sua bike, lava, põe aqui e pronto. Hoje tem um pessoal lá, o cara tá pegando água pra ele tomar também, tá lavando a bike dele. Olha lá o pessoal. Vem. Olha lá o pessoal lavando. É, lógico. Da bike. Lógico. Olha lá, Ed. Cansada, cachorra, coitada. Olha essa vida dessa cachorra. Bota na pinta dentro. Não, Sara, pode deixar aberto, Sara. Tudo fora. Ei, Ed. Olha, isso é a vida dessa cachorra. Olha pra isso. Não quer mais nada. Essas montanhas aqui são gigantescas, viu? Olha pra isso. Olha lá, trilha. A gente tá fazendo tipo mountain bike. Ali não pode entrar, Rambi. O pessoal desce por aí. Ah, tá vendo? Tá vendo como foi bom a gente não ter ido por ali? Vamos voltar, pessoal. Isso é uma verdadeira aventura. Agora sim eu posso ver de novo. Pode ver de novo, né, Andy? Olha lá, a galera sobe aqui de bike. I know. Aqui, ó, ele estava, desceu aqui feito um doido. Eles literalmente voam. É. Eu vi ele lá embaixo. Quando eu cheguei aqui pra filmar, ele já tava lá embaixo. É, ele sobe no geral. Lindo, né? Bem pedra de rio, né? É. Porque tudo desce pro rio, pro St. Lawrence. É. Depois eu trabalho com essas pedras aí, né? Olha que paz. O som do rio com o som dos passarinhos. Lá vem o pessoal subindo, correndo. Uau! O pessoal vem correr aqui, ó. Olha, tem que ter. Tem que ser muito bom para correr aqui, porque essa é uma das montanhas pequenininhas, né? Essa borboleta aqui é bem rara aqui nessa região, na nossa região. E vocês sabiam que ela migra até o México no inverno e no verão elas voltam para cá novamente? Pois é. Incrível, né? Vamos, cachorrinho. Melhor que ela não desça, sério. Pelo mato, mas eu não gosto muito de gravar nesses matos assim. Olha lá, o pessoal pula de parachute aqui, ó. No verão. Que legal. Eu não tenho coragem. Quem tem coragem? Não. Também não. Mas é legal, ele vai aterrissar ali. Olha lá. Tirei, mas... Olha lá onde eles estão aterrissando. Bem ali na frente daquele hotel. Do hotel do lado da gente. Aqui mais um teleférico para você subir para esquiar no inverno, não é? Ali é uma pistinha de mountain bike para criança. Ali é onde eu vou andar. Olha aqui um morrinho bom também para nós, sabe, na neve. Na neve a gente vai esquiar aqui.
E ali vai ser a nossa motobike ali, aquela ali. Aquela pista ali. Só vai dar a gente. Uma escolinha de esqui para você vir aprender. O esqui, lógico. Para você aprender como esqui aqui. Olha que gostoso. É para criança, mas provavelmente é onde eu viria. Bem legal, né? Então a criança vem e vem aprender como esquiar aqui. Começa logo cedo, lógico. Como a gente no Brasil, que as crianças começam a aprender a futebol assim que nasce, né? Os primeiros passos que dão as crianças quando nascem no Brasil é o pai comprar uma chuteira, né? Aqui compra um par de skate, né? E um esqui, certo? Então é um daycare também, né? Se você tem criança pequena, você pode deixar aqui um daycare e você poder esquiar e você deixar seus filhos aqui, né? É patrocinado pela Telus, é uma companhia de telefone aqui do Canadá. As crianças aprendendo, bem bonito, né? Bom, take care. E a escola de esqui. Eu gostaria de aprender a esquiar. Eu não sei esquiar. Eu sei skate, mas não tão bem. Mas eu consigo me divertir no inverno. Mas eu gostaria de esquiar. Na área nossa de Ontário, não tem muitos lugares para esquiar. Aqui na região de Quebec, Montreal, é onde tem mais. Acho legal aqui é isso. É que eles pensam sempre nas crianças e nos pais quando eles estão fazendo, né, alguma atividade, é onde você deixar seus filhos, né? E ali é onde a gente vai subir amanhã para nosso hotel, também ali no fundo. Então isso aqui provavelmente no inverno deve ser crazy, deve ter bastante gente. No verão, geralmente as pessoas vão para as praias, né? Curtir mais as praias do que as montanhas. As crianças desse gostam de parque aqui. A Sarah, quando era pequena, ela não parava de ir aqui no parque. É engraçado, quando ela tá grande também. Todas as crianças adoram esses parques. Esses parques são uma diversão, né, para eles. Né? Então é muito gostoso você ver, sempre ver adolescente, teenagers, né, aqui brincando, se divertindo. Porque faz parte da cultura deles, né? Aqui é de bike. Riachozinho aqui. Essa água deve ser super gelada. Olha lá. Nossa, geladíssima. É bem gelado, já toquei. Ali os beaver faz os canteiros, hein? Ali é outra trilha. Tem milhares de trilhas aqui, né? Olha lá. O riozinho. Ei, Rambinho! Vamos tomar um banho ali? Você vem também? Eles fecham aqui porque ele pega a água do rio para fazer a neve para a pista, né?
para fazer as fichas ficar bem smooth para a pessoa descer. É, porque eles pegam a água daqui, né? Mas ela não vai estar fechando. Hã? Acho que quando fecha aqui, um pouquinho, aí a água vai para lá, porque você viu que tinha uns tubos ali? Acho que eles direcionam para onde eles querem. Para onde eles querem. Fechando isso. É. É. Porque a... é. Porque esse é o curso natural do do rio que está indo lá para o grande rio, que é o Lawrence. Acho que é para ir para a pista mesmo. É, para ir para a pista, porque nem sempre faz. Porque para fazer aquelas pistas assim com bastante gelo, nem sempre é. Não, a gente já viu, acho que foi Blue Mountain. Né? É, Blue Mountain faz é assim. Que joga um gelo artificial com uma neve. É, uma neve artificial, é. Que eu não sei o que significa aquele X ali. O quê? O X? É. É, eu também não. Aqui é pra... Eu não sei se você dá alguma demarcação de conversa. Aqui é pra andar com aquelas raquetes. As fitas também. É. As fitas que pra marcar o caminho, né? Maybe, pra você não se perder. Você se perde aqui, hein? Eu também acho. Eu me perco fácil. É verdade. Eu no meio dessas árvores aí. Tudo igual. É, chega num lugar que o caminho é parecido com outro, pronto, subiu. Pronto, lascou, vai dormir aqui. Com os usos. Chegou essa, o mar, vamos lá. É. Não. Não dá nem pra descer. E aí aquela coisa ridícula, que eu lembro de salvar, está a 100 metros. Da Oh, oh, sorry. Né, viu? E ainda vi um paramédico que fala francês e você não entende nada. Thank you for save me. Oh Lord. Bem que eu estava escutando uma música ali embaixo. Não, não. Oh Lord. Aqui essas canos aqui é onde joga água para fazer a neve. Então a água joga a água e com a temperatura baixa faz a neve e aí deixa. Esse aqui é o morrinho que eu e Ricardo vamos vamos descer. Aqui até naquele asfalto. Aqui até aquele asfalto. Esse é o morro que a gente vai esquiar. Né, Rambel? É. Olha lá. Mais subida. Nossa. Olha quanto a gente já subiu. Andando, tá? A gente tá morrendo, mas andando, né, Rabiu? Não sei. Não sei, ainda falta tudo isso. Lá, mais um negócio de jogar água pra fazer a neve. Aqui na pista toda tem esses canos. É, não sei quantos se são 2 metros, 3 metros entre um e outro, mas na pista toda. Porque também derrete, né? Então a gente tem que estar fazendo o tempo inteiro. Porque olha como é isso aqui. Tem que estar lisinho pra pessoa descer. Mas mesmo quando nevando, né? Sim. Todo mundo leva uns dias. É. Acho que começa a derreter, a né? Lá vem um carro lá em cima. Acho que sim. É porque tem gente que faz manutenção lá em cima, no pé da montanha. Né? Vamos ver. Lá, a pista. E aqui tem umas. Respeito quem faz isso, quem esquia, hein, Rabiu? É. Vamos por aqui, a gente vai contornando e vai dar não, certo? Não, por aqui mesmo. Não sei não onde você vai sair. É aquela pista La Crepe. La Crepe deve ser um... deve ser o... Pãozinho com açúcar, trilha.
Mais um dia de trilha. Quanto foi o de ontem? A gente subiu 129 metros. Subimos 129 metros. 129 metros. Hoje vamos ver hoje se a gente bate o recorde. Vamos ver, a gente quer bater o recorde. Hoje nós vamos subir 129 metros e 100. Uau, bateu o recorde. É igual a Olimpíada, né? Igual um chega a um centésimo a mais que o outro, ganhou a melhor. A Lã tem uma família lá na frente, tem um pessoal descendo, pessoal que sobe aqui correndo e desce correndo. Esses são os loucos, é. Sabe, mozinho? Tô. Vamos bater o recorde hoje. Vamos embora, tem chão ainda. É, ontem foi quanto? 129. Metros subindo. Agora a gente quer chegar a 200. Vamos. Acho que a gente bateu o nosso recorde, né? Tá vendo? O pessoal descendo, correndo. É. Look at that. Passamos por uma família, cara com um bebê na cadeirinha, mais duas crianças, provavelmente o quê? 3 anos? Uau!